É, meus amigos, e nesse sábado o Matheus venceu a prova do anjo. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever nesse canal se ainda você não for inscrito e acione o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Matheus aí venceu a prova do anjo e com isso ele conquistou aí o colar da imunidade e um carro 0 km. E o Matheus aí já escolheu dois dos seus rivais para castigo do monstro. Então aí quem vai ter o castigo do monstro vai ser a Fernanda e o MC Bin Laden. Coloque aí nos comentários se você gostou aí da escolha do Matheus para o castigo do monstro, a Fernanda e o Bin Laden.